Essa é a sua única chance. Esse momento é tudo que você tem. Está perdendo seu tempo. Você é uma anomalia. E eu acabo com anomalias. Como se você nunca tivesse existido. Vou transformar você em uma não existência. Que antiguidade! O futuro não é garantido a ninguém. A arma é minha, mas você pode ficar com alguns disparos. O tempo pode até parar, mas eu não paro. O seu tempo acabou. Toma aqui uma amostra do que aguarda você. No fim das contas, eu sempre alcanço você. O seu tempo já foi. Eu vou acabar com seu futuro. Nananina, não. Prevê o seu futuro? Ah, você morre. Ah, isso vai ser memorável, pelo menos para mim. Não se pode lutar contra o tempo. Não tem como enfrentar o futuro. Todo mundo quer mais tempo. Dilatação temporal pode doer a Beça. Tão previsíveis. Prisão em andamento. Você não pode fugir e nem se esconder. Veja de perto o que é tecnologia superior. Isso é o som da inevitabilidade. Um ciclo fechado é uma situação contida. É bem fácil. Puxe o gatilho e encerre sua linha do tempo. Achar que se tem mais tempo é a mais doce das enganações. Nem mesmo o tempo pode curar um disparo fatal. Uh, vintage. Um clássico. Não se fazem mais coisas como essas no futuro. Retro e... adequado. Eu já tenho uma arma grande pra... É. É. Felicidade não se compra. Mas sobremesa sim. Não basta ver o passado. É necessário observá-lo. É, não é um vínculo pré-cog, mas. Quebra um galho. Aceleradores temporais adquiridos. Fica mais fácil a cada vez. Uma arma primitiva de projéteis. Hum, interessante. Não podem prender meus passos de dança. No futuro dançar é ilegal. É só dar um pulinho para a esquerda Eu já fui parte dessa luta e nós vencemos. está na hora de endireitar o mundo. vamos lá salvar o futuro e depois cuidar da papelada envolvida. Aí, escutem bem, seus primitivos. Isso aqui é o meu tacape de fogo. Ele tá aqui. O crono fugitivo tá aqui. Ué, agora somos aliados? Essa linha do tempo tá toda errada. Quando tudo isso acabar, você vem comigo. O tempo não espera ninguém. Essa máquina do tempo pode explodir seu crânio sem a menor dificuldade. Crono melhoria completa. Você sabe do que eu mais gosto? Armas maiores. Essa é, sem a menor dúvida, sua linha do tempo mais sombria. Entender a recursividade temporal é fácil. O primeiro passo é. entender a recursividade temporal. Em caso de defeitos, favor devolver o equipamento ao Ministério do Amor. Será que a garantia cobre se quebrar antes mesmo de ter sido fabricada? Você acaba de cometer uma infração temporal por desperdiçar o meu tempo. Polícia do Trocadilho solicitando prisão preventiva. Ai, que primitivos. Que adorável. Os recordadores dizem que eu venci essa. Mais sorte da próxima vez, docinho. Até um pós-cog teria desviado dessa. O futuro não é uma coisa que se brinca e depois joga fora. Não havia necessidade para você no futuro. Nada vem à prova de futuro. Seu passado finalmente alcançou você. Falha temporal corrigida. E é assim que deveria ter acabado. É, eu já passei por simuladores de treino mais difíceis. No futuro nós chamamos isso de atropelo. Sua era está longe de ser um desafio. Hum, que simplório. O futuro parece mais interessante. Não são todas as feridas que o tempo cura. Bom, agora tá tudo em ordem. Não importa a era, acertar na cabeça é sempre letal. Seu futuro foi definido com a morte. Alguém se importa com a sua morte? Mas esse alguém não sou eu. Isso foi extraordinário. Não se pode fugir do futuro. Os culpados sempre cometem erros. Ciclo temporal fechado. Eu fechei a curva do tempo. Isso vai exigir uma tonelada de formulários. Felicidade para mim é um disparador temporal de ação termal. Seu futuro não parece muito promissor. Fim da linha do tempo, trouxa. Quer saber o futuro? Você não tem um crono-criminoso neutralizado. Não sobrou tempo para se esconder. Isso foi fácil. Paradoxo resolvido. Ai, não. Talvez isso quebre a continuidade. Ai, não consigo acreditar que eu já me vesti assim. Ah, tomara que você não seja minha avó. Ai, ela fazia bolinhos deliciosos. Os recordadores vão se divertir um monte com isso. Legal o seu brinquedo, garoto. O lugar de quem é no museu mesmo? Não era exatamente você que eu procurava, mas vai servir. Demorou, mas valeu a pena. Ficou congelado por eras? Uma viagem no tempo primitiva, mas eficaz. Velocidade é legal, mas precisão é tudo. Você pelo menos morreu de botas. Você acha mesmo que tem sorte? Ah, isso é legal em qualquer linha do tempo. Ei você! De volta para o caldo primordial! Mais alguns ciclos evolucionários e você acerta. Devíamos ter impedido você mais cedo hora de desplugar. Hum, isso talvez afete minha linha do tempo. Não conseguimos corrigir o passado se permanecermos no futuro. Ah, isso é tão 2016. Nem mesmo estrelas duram para sempre. Você pode salvar o mundo da próxima vez. Conexão Mac finalizada. Agora nada pode me impedir. É tudo desmorona com o tempo. Podia jurar que tinha caído para a esquerda? A entropia é consistente em todas as linhas do tempo. O futuro precisa ser protegido. Não tem nada mais enganoso do que um fato óbvio. Eu vim de muito longe para voltar. Eu conheço esse caminho e sei exatamente como ele precisa acabar. A última revisão é a única que conta. O tempo é essencial. Todo mundo foge. É agora ou nunca. Não é o passado que me motiva. É o futuro. Eu já estive aqui e já fiz isso. Seja onde ou quando for, eu vou encontrá-los. A história é mais resistente do que você pensa. O passado não vai se resolver sozinho. Viajar no tempo não é impossível, apenas altamente improvável. Onde é que foi parar aquele exploradorzinho? Todo mundo deixa um rastro. O dele está espalhado por todo o cronocampo. Eu preciso impedi-lo antes que ele faça alguma coisa trágica como desinventar disparos na cabeça. Mas é claro que o tempo pode ser quebrado. Por que você acha que eu tenho uma arma? Para onde eu vou, não preciso de estradas. A única esperança do futuro é o tambor da minha arma. Vamos em frente. Quando é que ele pode estar? Esse é meu disparador temporal de plasma. Eu aponto na direção de alguém e ele desaparece. Continue em frente. De volta ao trabalho. O amanhã é agora. O tempo tem leis. O tempo é. A lei. A realidade é mantida inteira por suas leis. O tempo não pode ser circular. Ele precisa ser uma linha. Eu sou do futuro. Esse lugar é deveras. primitivo. Eu não quero falar de viagens no tempo. Isso sempre acaba em diagramas. Se eu jogo fora o lixo do tempo, eu sou uma lixeira temporal? O tempo está mais para um círculo plano. Com mira. Eu posso atingir um alvo a 300 metros. 300 anos no passado. Não mire onde eles estão, mire onde estiveram. Não basta ver o passado, é necessário observá-lo. O futuro chega para todo mundo. Ninguém altera o passado enquanto eu estiver de guarda. Potência ajustada para 360. Luneta desativada. Quem precisa de mandado? Para onde eu vou, não preciso de chapéu. Crono retorno acionado. Reconhecimento completo. Às vezes é necessário voltar para seguir em frente. Tomara que exista café nessa linha do tempo. Cuidado, pessoal! Tem xerife nova na área. Eu talvez tenha tempo para caçar animais grandes. Um déjà vu atrás do outro. Essa linha do tempo é agradável até demais. Às vezes, a eternidade dura um segundo. Com certeza vou precisar de uma arma maior. Nenhum sinal de vida inteligente. Campo temporal estabilizado. Sincronia temporal redefinida. Campo de cronestase desativado. Salto fire completo. Regenerando campo de distorção temporal. Não vai escapar. Desvia dessa. A hora é agora. Precisão a laser hora de fugir. Já vejo você. Pelo futuro. Expirar e disparar. Hora de puxar o gatilho. Acabou o tempo. Bum! Ferimento de traumatismo craniano. Bum! Não existência. Bum! Crânio rachado. Bum! Cabeça furada. Ah! Ah! Ha! Ha! Protocolo Peacemaker iniciado. Hora de arriscar. Tempos fugit, babaca. Prepare-se. Contramedidas em posição. Só um aviso. É uma armadilha. Rede de singularidade a caminho. Não tão rápido. O coice é forte. Uma pena que esse modelo não seja energizado por lágrimas. No futuro, um de nós está vivo. E não é você. Isso deve ser fácil. Minha arma é energizada com lixo. A minha é maior que a sua. Isso aí não é uma arma. Isso aqui é. Dá um aluzinho pro futuro, quando morrer. Você é a versão 6 ou 7. Eu já perdi a conta. Essa linha do tempo ficou ótima em você. Gira, gira, rapião! Eu não tenho menor tempo para isso. Oh, assim você me magoa. A testemunha descreveu meu alvo como extremamente irritante. Hum, será que é você? Tá na mira. Fazendo o que é necessário. Eu preciso correr o risco. <coughs> hum, acho que bolinhos têm um gosto melhor. Teria sido mais gostoso com cobertura e granulado. Um brinde. Nada que um bolinho não resolva. Bem melhor assim. Ponto de proteção cronológica posicionado. Observação é tudo. Uma breve preparação proativa. Preparação retroativa confirmada. Conscientização do presente é a chave para termos um futuro.